Tá. Tá com os capão, tá tomando back. Back nesse ó, mano, só não é o que eu tenho que falar, tu tava te minhando. Usada base pro, deixa eu falar pra você. Solto o boneco, bota o bico pra lá. Oh, né? Se bist ja oder welche Film und Fabian jetzt. Super Benetti Tommy Price hat den. Nicht mehr One-Shot mal das Vai. Digo, tá o da última, está. Não está mesmo, não é mais. É que pega, pega. O gank, idiota. Tak, to se tam. To nie, nikdy nemohli pipnout.